Praia. Shopping. Shopping. Foi shopping? Aí, tá vendo? É, foi no shopping. Foi no shopping. Foi no shopping? Você não tá lembrando? Foi no shopping? É verdade. Frango, farofa. Ah, amor, você também tá mentindo. Ué, mas é verdade. Não é, você fala que é frango, farofa. Ó, é arroz. É comida japonesa e arroz, feijão. É, valeu, completo também. De arroz, feijão, farofa, frango. É, e isso. Japonês. E comida japonesa também. Massa. Comida japonesa. Mas é verdade. Ridículo. Pô, você adora comida japonesa. Mas não é preferida, todo mundo sabe que é massa. Buenos Aires. Pode ser. Não, amor, tem que ir junto. É porque eu parei de pensar, ué. Mas pode ser Buenos Aires, é verdade. Pode ser Buenos Aires. Paris. Paris. Caio. Ai, que mentiroso! Ué, João e Caio! João é meu, João Lucas! Que cara que de. Ô, Rafa, eu gosto dos dois. João, desde o início eu queria. Eu quero João e Caio, são dois. Mas minha preferência sempre foi o João. João Lucas. João Lucas, é. Acho que eu tô estragando o vídeo. Luísa. Rebeca. Clarinha. Acho que eu me Clarinha. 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 Oi, mãe salva você. Cabelo branco. Pança de cabelo branco, é verdade. Tô ficando cheio de cabelo branco, então acho que é. Mas acho que minha pança agora. A pança dá pra mudar, moça. Sim. Correr na praia. Tem que correr mais. Pé. Pé. É o pé. Você achava que tá bonito, tá? Mas eu acho, você que não acha. Pedra. Azeitona. Pedra. Você come tudo, amor. Azeitona. Você come tudo. Nada disso. Você come azeitona também. Direto você come. Não, azeitona não. Gosto de azeite. Azeitona não. Não, mas quando você tem azeitona, você come. Se alguém me dá, eu fico com medo de fazer desfeito e como azeitona. Mas eu não gosto de azeitona. O que eu mais odeio, eu não como de jeito nenhum. Pimentão. Ela odeia pimentão, ela odeia cebola, mas ela odeia pimentão. Gente, é porque eu odeio muita coisa. Ela odeia pimentão, odeia azeitona, odeia champignon, odeia... Cebola. Não, cebola eu já falei. Você odeia queijo forte, odeia... Tempero forte. Tempero forte. Pimenta. Pimenta. E a lista vai. E aí, muitas coisas. Peraí. São Paulo. São Paulo capital. Rafael. Leandro. Leandro, total. Calma, Leandro. Sem sombra de dúvida. Rafaela. Romântica é Rafaela, verdade. Mas você me dá flores. Mas eu sou romântico também, mas é romântico.